a partir de hoje todas as amostras de crianças que nascerem no estado e fizerem o teste pelo Sistema Único de Saúde, o teste do pezinho vão ter o diagnóstico para mais, mais três doenças consideradas raras e com alta taxa de mortalidade, viu? Essas três doenças, elas se juntam a outras 12 enfermidades que já são contempladas e compõem o painel de triagem feita pelo Núcleo de Ação e Pesquisa em Apoio Diagnóstico da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Minas Gerais, o Nupad. Para falar um pouquinho mais sobre essa ampliação do teste do pezinho, Central 98, recebendo aqui no estúdio o secretário da Casa Civil, Marcelo Aro. Bom dia, secretário, seja bem-vindo para a gente falar de um assunto tão importante, tão necessário. Seja mais uma vez bem-vindo aqui ao Central 98. Ô, Carol, uma alegria para mim poder estar tá aqui participando de novo com vocês. Eu tenho uma saudade desse Central 98. <laughs> é, tava aqui com quando a eu via toda semana, semana comunista. É, e para mim sempre uma alegria estar tá aqui falando com vocês. E hoje uma pauta tão importante que é a ampliação do teste do pezinho. Você, Carol, que passou recentemente aí pela pelas dores do parto, né, que teve é, nascimento, é, sabe o tanto que é importante o teste do pezinho. É, no SUS, o teste do pezinho, antigamente, ele diagnosticava seis doenças. E agora nós estamos ampliando. Hoje, em Minas Gerais, a gente já detecta 15 doenças com o teste do pezinho ampliado. E qual que é a importância disso? Quando você consegue diagnosticar essa doença no momento correto, você consegue evitar que essa criança tenha sequelas eternas, né? Sequelas para o resto da vida. Em muitos casos você salva a vida, porque se a criança não é diagnosticada, ela pode virar óbito. Então, esta ampliação do teste do pezinho hoje, que começa exatamente hoje em Minas Gerais, ela certamente, daqui a uns anos, a gente vai poder olhar para trás e vai falar assim, milhares de vidas foram salvas por causa da ampliação do teste. E a gente já falava sobre isso aqui, desculpa, João, não, não, é não. da importância do teste de presença, você falou bem, né, eu tive a Maria Clara recentemente, está com sete meses, e a gente começa a pesquisar muito sobre isso, e quando a gente conversa, a gente percebe ainda que existe muita falta de informação para as pessoas, muita gente não sabe da importância, muita gente, né, às vezes perde até o tempo correto, porque tem os dias específicos para realizar o teste, né, não dá para esperar, não vou realizar, com três meses, aí você já não consegue mais. Então, acho que a primeira informação é essa: a pessoa saber que tem esse serviço disponível no SUS, né? Que ela pode fazer esse teste, ser bem orientada. E é um trabalho também, né, Aro, que a gente fala de um trabalho preventivo, que é importante até para a economia do próprio SUS, porque você fazendo esse diagnóstico e evitando problemas futuros, você economiza com o tratamento, além de dar qualidade, bem-estar para uma criança e de salvar vidas. Carol, é exatamente isso. Olha, para quem está nos ouvindo agora, nos assistindo. É, que ainda não conhece o nosso trabalho é, é bom eu fazer esse preâmbulo nessa né? introdução é, cuidar das pessoas com deficiência das pessoas com doenças raras é a causa da minha vida né aí quando eu falo sobre esse tema é muito mais do que o chefe da casa civil eu estou falando como pai né? eu sou pai da mariazinha que nasceu com uma doença rara como você sabe tem uma doença chamada cornelia delange então eu sei o que é que um pai e uma mãe atípicos Passam quando recebem a notícia que o filho tem doença rara. E aí, Carol, eu vou falar assim: na prática, o que, que nós estamos mudando né, agora com esse teste do pezinho ampliado? Nós, aqui já no Central, já falamos algumas vezes de uma doença chamada atrofia muscular espinhal. A AME. A AME é uma doença conhecida, ela é rara, mas é uma doença conhecida. O que é essa doença? A criança nasce, é um problema genético né, na criança, ou seja, não é culpa nem do pai, nem da mãe, é no momento uhum. da concepção, um gene ali que saiu do lugar, a criança nasce com essa doença que vai perdendo a força muscular. Então, aos poucos, ela vai perdendo essa força muscular. Em alguns casos mais graves, é, é tão problemático. Que a criança não consegue nem mais fazer o movimento respiratório, ela vem a óbito por asfixia, ela morre asfixiada sem conseguir respirar. E qual que é hoje o medicamento conhecido da atrofia muscular espinhal? Eu já vim aqui falar sobre esse assunto, era antigamente o Espiraza, quando eu ainda era deputado federal, não sei se vocês vão lembrar, a gente conseguiu incorporar no SUS um Spiraza, que era um medicamento de 3 milhões de reais. E hoje você já tem o Zolgesma, que é uma terapia higiênica, é, que é uma terapia que custa 12 milhões de reais. Uhum. Quando a gente vê muitas vaquinhas na internet, muitas são para atrofia muscular espinhal. Porque a criança tem que tomar esse medicamento para evitar que ela continue perdendo força muscular. Mas é um remédio, Carol, que ele resolve do daqui para frente, não do para trás. Então a sequela que a doença já causou, ela fica na vida daquela criança. E por mais que a gente invista e consiga esse valor, é, você não vai resolver o problema como um todo. É uma corrida contra o relógio, né? Contra o relógio. Só que agora isso mudou. A partir de hoje, Carol, a partir de hoje, qualquer criança que nasça em Minas Gerais, nos 853 municípios, ela vai, ter, ela vai fazer o teste do pezinho. Esse teste vai ser enviado. Aqui para o FMG, eles vão fazer a triagem e se a criança tiver atrofia muscular espinhal, que é uma das doenças que a gente está ampliando, essa criança já vem para Belo Horizonte. Imediatamente nós vamos trazê-la para Belo Horizonte para que ela possa ser tratada e medicada. E aí, Carol, em vez de tomar o Inspiraz e o Zolgesma, que um custa 3 milhões, o outro 12 milhões, a criança vai tomar um medicamento por via oral barato medicamento assim, nem, nem se compara com os outros um medicamento muito barato. E ela. Vai ter o problema dela resolvido, vai poder ter uma vida normal, Carol. Então, quando você fala até financeiramente, é isso. Sabe quanto nós estamos investindo para aumentar mais três doenças no teste do pezinho? Hum. 12 milhões de reais. Um zolgesma custa o que nós estamos investindo para que todas as crianças sejam triadas no momento certo. Só que tem que ser no momento certo, né? O teste do pezinho ele tem que ser feito, o ideal, entre o terceiro e o quinto dia de vida. Manda esse, é, esse exame para o FMG, ali eles fazem a triagem. No máximo, em mais 10 dias, Carol, essa criança já está em Belo Horizonte sendo tratada, sendo medicada e vai ter uma vida normal. Você imagina, Carol, uma, uma mãe. Ter um filho com atrofia muscular e espinhal, ela vai conseguir resolver o problema. Né? Hoje, se alguém que está aí nos escutando der um Google e digitar o que é atrofia muscular e espinhal, vai assustar, tanto que é uma doença grave. Mas agora em Minas Gerais nós estamos resolvendo. Somos pioneiros, viu, Carol? Somos o primeiro estado a fazer essa ampliação como estamos fazendo aqui em Minas Gerais e universal não é só para uma região para uma cidade não para os 853 municípios isso me deixa muito feliz quando eu fui para o governo do estado eu falei com o governador eu falei governador a minha missão de vida é cuidar da pessoa com doença rara e pessoa com deficiência então cada é, vitória que a gente faz eu faço questão de divulgar muito porque realmente está mudando e salvando vidas com certeza a gente que acompanha né essa causa até é, a sua história né, e, e, e essa sua busca por essas pessoas que têm doenças raras para as famílias também né, essa ajuda a gente sabe como isso é importante e aí eu queria né Marcelo que a gente né, eu sempre falo aqui com a Carol é somente na área da saúde a informação ela salva mais do que às vezes um medicamento então só para a gente para as pessoas entenderem Teve o filho ali, do terceiro ao quinto dia vai lá no, no posto de saúde e faz o teste do pezinho. Isso, automaticamente. Se ela já nasceu ali no SUS, o médico já vai fazer o teste do pezinho, né? Que é aquele teste que é, você fura o calcanhar ali da criança, tira o sangue, né? Por isso conhecido como teste do pezinho, ela já vai fazer o teste do pezinho. Aí o médico vai pegar esse teste, vai enviar para Belo Horizonte através do SEDEX. Hoje uhum. é tudo muito fácil, SEDEX mandou. Chegou na FMG, já tem no laboratório lá. Todos os equipamentos comprados, adquiridos, para fazer essa triagem, se detectou ali que tem atrofia muscular espinhal, por exemplo, ou SKID, ou a GAMA, já vai contactar. A, a família daquela criança vai trazer eles para Belo Horizonte para começar imediatamente o tratamento. E hoje são mais três doenças. Para por aí? Não, não para por aí, João. Eu quero até o final de 2024 falar que a gente ampliou esse teste para mais de 50 doenças, viu, João? Tô trabalhando igual um doido junto com o secretário do Estado de Saúde, toda a equipe dele, porque mais do que dar a notícia, mais do que triar, mais do que identificado, que dar o diagnóstico a gente tem que dar o tratamento. Não adianta só dar o diagnóstico e não ter o tratamento. Então, nós estamos mudando toda a rede de atenção de saúde para acolher a pessoa com doença rara, dar o diagnóstico e dar o tratamento e o medicamento adequado. Então, para isso, de fato, é uma logística complexa, mas que nós estamos trabalhando, João, dia e noite. João, eu vou até tarde, a gente faz reunião. Tem dia que nós varamos a madrugada fazendo reunião para que a gente consiga ir, num período curto, quem sabe até o final de 2024. Ter mais de 50 doenças é, colhidas ali com teste do pezinho. E como você bem disse, essa dor, João, eu, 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 eu sei o que, é que ela é. Eu lembro quando a Mariazinha nasceu, minha filha ela nasceu com 1,190 kg é, e o médico achava que ela não ia sobreviver. Ela ficou 33 dias no UTI ali. E ela só foi diagnosticada com a doença dela, que é a Cornelia de Lange, no 16 dia. E eu nunca tinha ouvido falar da, da doença, eu fui pro Google né, pesquisar. E, cara, ali é show, show, show de horrores quando você digita no Google. E eu demorei meses, anos da minha vida pesquisando e me dedicando a entender a doença da Maria, minha filha, até entender quais eram os tratamentos adequados e até hoje, João, a minha filha agora, recentemente, tirou um tumor é, é, do, em cima ali do nariz, é, que a gente foi descobrir que é algo que a doença é, estimula, né, pode causar, ao que estava nele que a gente não sabia. Então até hoje, hoje minha filha com 11 anos, ainda são muitos desafios, coisas que eu poderia, se alguém poderia ter me contado lá atrás e eu vou descobrindo aos poucos. Então o nosso trabalho hoje é encurtar esse sofrimento das famílias. Encurtar essa peregrinação até que elas tenham o diagnóstico correto, o tratamento correto. E é esse o nosso trabalho que nós estamos fazendo na frente da Secretaria da Casa Civil. Tá é aí, Central 98, trazendo boas notícias com ele, secretário da Casa Civil, Marcelo Aro, falando sobre essa ampliação do teste do pezinho e essa, nessa luta para que seja ampliado ainda mais. Aro, mais uma vez, obrigada. Prazer ter você, que te marcar Carol, a saudade da época de E Eu que agradeço, é uma alegria grande estar aqui com vocês. Outro dia eu quero vir aqui para falar de tantas outras coisas que a gente está fazendo. Carol, em três meses, tanta coisa Termo de cooperação com a Defensoria Pública que tem salvado vidas de doentes raros, aumentamos a isenção do IPVA para carro para pessoa com deficiência. é Nossa, é tanta coisa! A gente mandou sala multissensorial para o interior inteiro para estimular o desenvolvimento cognitivo e motor das crianças. Enfim, são muitas as coisas. Mas para quem quiser saber um pouquinho mais desse trabalho, Carol, se me permite, claro. vou deixar aqui as nossas redes sociais. Me segue lá, é arroba marceloaro. Gente, para aí o que você está fazendo. Você está no carro, está dirigindo, está no trabalho. Para um pouquinho, digita lá, arroba marceloaro. E vamos continuar esse bate-papo. Lá você vai conhecer esse trabalho para as pessoas com deficiência no nosso estado. Obrigado, Carol. Obrigado, João. Obrigado, 98FM. Valeu.